Olá, eu sou Ana Paula Freire, professora de Geografia da Rede Municipal de Ensino do Recife. Trabalho com ensino fundamental, anos finais, na Escola Otávio de Meirelles, que fica no bairro do Vasco da Gama, zona norte do Recife. É uma comunidade de alto, de morro, com cotas que variam em torno de 40 metros, com um único acesso para carros e o restante escadarias. Então eu conheço muito bem as pessoas que moram na comunidade, pois trabalho há 25 anos, e tenho muito prazer de estar na educação, por vários motivos. Porque trabalho com uma comunidade que eu conheço, com estudantes que vêm desenvolvendo trabalhos comigo há bastante tempo, não os mesmos, claro, porque eles vão saindo, vão para o ensino médio, mas aí você tem uma sequência até familiar. Você deu aula ao tio, deu aula à mãe, está dando aula aos filhos, então é um conhecimento muito grande. Qual é o diferencial nessa comunidade, na minha disciplina? É que eu venho trabalhando com projetos há bastante tempo e venho dando resultados muito positivos. E, ultimamente, venho trabalhando com projetos com metodologia científica. Conheci a FEBRASE o ano passado, participei da FEBRASE o ano passado através da feira afiliada, entrei como feira afiliada da Prefeitura do Recife. E foi uma surpresa muito gratificante, porque o trabalho que eu orientei foi premiado, foi sobre a dengue, e assim mudou completamente o jeito do meu estudante de ver a sala de aula através da pesquisa, e incentivou outras crianças, outros estudantes a quererem fazer o mesmo. Tanto é que agora nós vamos participar novamente com mais 3 estudantes que se espelharam, que tiveram exemplo dos colegas. Então, outros professores também vêm trabalhando a questão da metodologia científica na sala de aula, e a escola como um todo está bastante motivada. Os meninos trabalham com o diário de bordo e fazem pesquisa de campo, e não fazem pesquisa de campo em lugares que eles não conhecem. Pelo contrário, eles fazem pesquisa de campo para a própria comunidade que eles moram, que eles estudam. Então, nós já somos bastante conhecidos na comunidade, porque nosso objeto de estudo, nosso espaço geográfico de atuação, nosso lugar de trabalhar é a comunidade do Alto Nossa Senhora de Fátima. Então, vem vibrando com essa nova maneira de trabalhar em sala de aula, com pesquisa científica, e para mais ainda pelo ganho que meus estudantes estão tendo. Então, estou participando pela 2ª vez e espero que não seja a última, que venha dando, porque está dando frutos, e está dando frutos muito positivos. É isso. Obrigada.